Fala galera, sejam bem-vindos ao canal Tio John Lives. Estamos hoje aí para mais um vídeo da série Tio John Plays. E o game de hoje é o Toy Story, feito no fundo de uma pastelaria. Toy Story foi um jogo lançado em 95 para Mega Drive, Super Nintendo e Game Boy também, né? Teve um port também para o Game Boy clássico, né? Mas nunca teve uma versão para 8-bit, então eu sei, né? Versão oficial não teve para Nintendinho nem para Master System. Nem o Game Gear, até onde eu sei, também não teve uma versão oficial desse jogo. Porém, os nossos amigos lá da China, né? Os insistentes, os heróis anônimos, né? Conseguiram fazer uma versão de alguma maneira, né? Desse jogo para o Nintendinho, cara. E olha, dentro das limitações, né, do console, né, cara? Se trata de um jogo que usava gráficos renderizados como em Donkey Kong Country, né? Olha, bem impressionante, cara. Bem impressionante. A maioria desses bootlegs que a gente tem jogado, eles têm um grande problema na jogabilidade, né? Até que gráfico e sonoramente não são as coisas mais horríveis do mundo. Mas o grande problema é na jogabilidade, é isso que às vezes me incomoda bastante. Mas de qualquer forma, valeu o esforço dos caras, na maioria desses bootlegs, né? Tentando trazer adaptações para o 8-bit, né? De jogos de plataformas mais poderosas, né? Vamos lá dar uma conferida, ver como é que está esse jogo, se ele é jogável, né? Essa fazinha. E esse é outro jogo que teve a participação na parte sonora do Deus Amadeus Wong. Adorei a música. Adorei a música. Impressionante, vamos ver. Vamos dar uma olhada aqui. To Infinity and Beyond. Jump A, Flip B. Só pede, só isso. Só faltou, né? Até o brinquedinho ali, né, que vai escrevendo. Botando. Comecei errando, né? Música, velho. Tema de Toy Story. Ruim que não mata os inimigos, né? Só paralisa eles um tempo, igual no Mega Drive, no Super Nintendo. Isso, hein? Fácil não, hein? Ah, já morri. Acabou a energia. Três energiazinhas só. Pedreiro, hein? Sem sombra de dúvida, um dos hacks, né? Joga o fundo de quintal, mas tava bonitinho que eu já vi. Amadeus Wong aqui, talvez um dos seus melhores trabalhos, hein? Não acreditava na Amadeus Wong. Eu sei que você zoava ele. Eu nunca critiquei. Eu nunca critiquei Amadeus Wong.
cara, que me prove um dia que eu tenha zoado esse gênio da composição em 8 bits. Legal, esse aqui não dá pra matar. Esse. Do nada, velho. Ah, roubado, cara. A energia tinha que ser um pouquinho maior, né? Só chegou em isso. Nossa, três vidinhas. Deixa eu continuar. Vai ser a primeira fase. Difícil, hein? Já comecei bem. O inimigo vem muito rápido e a nossa movimentação é meio lenta. Como é que torna o jogo impossível, né? Eu vou direto pro final da fase. Não. Tem uma setinha mandando ali, né? Realmente não vai passar de fase se não fizer, né? Objetivo. A setinha do canto esquerdo ela diz: fazer. Tempo, né? Devagar aqui. Objetivo, né? Acabou. Finalmente. Botaram a música do Contra quando passa de fase. Será que é o Toy Story? Pra ver se passa no universo de Contra? Será que Contra 7 faz parte do universo de Toy Story? E já sabemos que Contra também faz parte do universo de Final Fight de Street Fighter 2. Adorei essa interpretação 8-bit. Aquele teclado maroto que só Madeus Wong poderia interpretar, né? Ousada, velho. Ah. Save maroto aqui. Como é que eu dei save aqui? Faço não, hein? Me enganar não. Muito longe. Por quê? Ah, começou a roubaralhagem.
pular muito de longe não pega. Se pular de perto, passa do negócio. Pede uma precisão cirúrgica esses bootleg do inferno, velho. Possível assim, né? Sim. Difícil assim. Tubarão maldito, cara. Aqui, né? Isso pra caramba, velho. Aí ele dá um pulinho curtinho se você não for andando. Roubado, velho. Bota às vezes inimigos numa posição que você não tem como escapar, velho. Olha ele, tu pula, o inimigo vem na tua direção. Que cara, meu Deus, o pulo é muito cagado, velho. Você tem que dar uma andadinha pro lado pra ele não cair. Consegue pular parado ali. Só com save state e a música do Contra pra passar. Nossa, a historinha. Um texto ali bem grande, né? Agora o chefe. Duvido que eu vou conseguir passar. Se tiver feito oficina dessa no Mega Drive. Aqui deve ser uma praga. Ah,
possível assim, né? Antes do bicho aparecer na tela, já tem um raio dele, né? Já aparece atirando, velho. Impossível, hein? Possível, cara. Você é baixo. Beleza. Esse aqui. Ele aparece lá no alto que não tem como acertar ele. Difícil, né? O bicho aparece. Condição de acertar ele aqui. Um acerto e um save. Ó, o pianinho. Tava sentindo falta do pianinho. Pianinho bem doido de Amadeus Wong. Caraca! Caraca, onde é que o bicho tava, velho? Onde é que o bicho fica, maluco? Acertei não sei como. Ali, cara, o bicho roubado demais, maluco. Da tela. Nossa. E novamente a música do Contra. Já descobrimos que Contra está no universo de Final Fight. Em outros vídeos, né? Final Fight está no universo de Street Fighter 2. Alien, Predador. E agora Toy Story também está no mundo de Contra, né? As partes vai tudo parte do mesmo universo. Eita! Sabemos também que Toy Story, não sei se vocês sabem, né? Ele faz muita referência ao Iluminado, né? O filme de Stanley Kubrick. Vocês sabiam disso? Um filme de terror dos anos 80. Então, existem teorias falando que Toy Story acontece no mundo de O Iluminado também, no universo de O Iluminado, de Stanley Kubrick.
tá tudo interligado, o Iluminado, o Street Fighter, o Fight Contra. Na verdade faz tudo parte do mesmo universo. Eu fiquei preso aqui. Nossa, é cagada a jogabilidade do carro. É cagada a jogabilidade do carro. Peguei a bateria, mas não vou nem voltar pra pegar. Tem que andar, e pior de tudo, tem que andar rápido ali. A bateria acaba. Ah, muito difícil, cara. Eu vou ficando por aqui, velho. Esse jogo é tenso, hein? Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like. Se não tá inscrito no canal e gostou do conteúdo, se inscreva, tá ok? Agradeço a todos vocês que assistiram até aqui. Grande abraço e nos vemos no próximo vídeo. Tchau, tchau.